Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Boa noite, Rafael, Boa noite, Fran. convidado Tudo de jóia? hoje. Tudo bem? Daremos início a mais uma live, agora às quartas-feiras, às 20 horas. E hoje, meu ilustre convidado, meu amigo e ex-aluno e agora especialista em Rafa. Eu tenho a intimidade de chamá-lo de Rafa, né? Rafael Souza, fisioterapeuta. Foi meu aluno aí na especialização de termologia do esporte do movimento na USP. E tenho a honra de convidá-lo em primeira mão. Acabou de sair, a gente pode falar, né? Tá no forno, acabou de sair do forno o nosso artigo, né? Então, a gente está aqui para falar um pouco sobre esse artigo e também o trabalho do Rafael ao longo desse ano, tá? Então, sejam bem-vindos a todos. Rafael, seja bem-vindo. Tenho intimidade de chamá-lo de Rafa, então eu vou te chamar de Rafa. Tá joia, Fran. E eu de Fran. Obrigado Combinado. pela honra aí do convite. Prazer é nosso. Rafa, gostaria que você se apresentasse um pouquinho para o pessoal, né? Nós somos fisioterapeutas, mas fala um Sim. pouquinho aí também das suas formações. Tá joia. Eu me formei em fisioterapia em 2002, aqui no Rio de Janeiro, em Niterói. Desde então eu trabalho com traumatortopedia. Eu trabalho na Universidade Federal Fluminense aqui de Niterói, sou responsável pela ortopedia há 15 anos lá, pelos pacientes da ortopedia. E tenho uma clínica em Niterói, especializada em dor, coluna vertebral e traumatortopedia e lesão esportiva, né? Minha formação toda de coluna eu concluí em 2002 também, baseado na formação australiana, metodologia australiana, que é o país na vanguarda de tratamento de coluna. E desde então, essa bagagem aí de Na 18 fisioterapia no anos, geral, né, a Austrália é referência. né? Assim, eles pesquisam muito, né, Fran? Estão realmente na vanguarda, os centros de excelência deles lá, tá, fora da curva. Então, a minha referência toda nessa metodologia, obviamente me especializei em outras coisas, e agora a Termo veio para realmente fechar esse elo, né, que é um diferencial muito grande. E Rafa, como é que você conheceu a termografia? Conta um pouquinho aí para o pessoal. Como é que você conheceu a Então, Fran, termografia infravermelha? Já desde 2016 eu tive contato com a terapia por ondas de choque. Uma empresa estrangeira foi ao hospital me apresentar o equipamento. Eu já estava interessado na terapia. E aí, através dessa empresa, eu acabei conhecendo o Dr. Bruno Cavellucci de São Paulo, um amigo nosso em comum, né? Grande médico. E comecei a fazer minha formação em terapia por ondas de choque na Unifesp com o professor Paulo Roberto Reis, do Ambulatório de Medicina Esportiva, e também com Bruno Cavellucci. E o Bruno realmente é um médico, assim, considero um médico muito diferenciado, porque ele sai um pouco da coisa da farmacologia e entra no meio físico para tratamento de dor crônica, né? Foi o primeiro contato com a Terma foi com o Bruno, quando ele comprou uma C2. No dia que a câmera chegou no consultório dele, eu estava lá fazendo um intensivão de terapia por onda de choque. E eu fiquei impressionado, assim, a gente não mal entendia nada de termo, mas foi muito impactante ver a imagem que ele realizou antes de uma aplicação de terapia por onda de choque e a repercussão que isso teve ali na pele, né? Foi impressionante. E aquilo realmente me chamou a atenção. E na mesma época, eu tinha comprado um equipamento de tração eletrônica aqui para a clínica. E fui lá para Araras, no interior de São Paulo, próximo a Campinas, fazer uma formação nesse equipamento, lá na própria indústria. E lá eu conheci um colega fisioterapeuta
que foi da primeira turma da Termo na USP. E ele falou demais, assim, promoveu muito, te promoveu, promoveu o professor Marcos Brioche. Aí eu fui pesquisar, e aí entrei em contato com o professor, fiz o curso básico, nível 1, depois fiz o 2, e aí partiu o interesse para fazer o nível 3, a especialização, né? Isso. E, Rafa, só deixa eu dar um aviso aqui para o pessoal. Quem tiver dúvidas, pode escrever no nosso chat, diretamente no YouTube, que eu repasso a pergunta para o Rafa, tá bom? Eu repasso aí para o Rafael, tá? E aí, a ideia... Então, ele comentou que fez a especialização aí na USP, né? Foi nosso aluno, acabou de sair, finalizamos aí em março, né, um pouco antes de iniciar essa pandemia, e tivemos a boa, excelente notícia da publicação do artigo, né, Rafa? Isso. E aí, hoje a gente vai comentar um pouquinho sobre isso, que é o uso da termografia para avaliação de neuropatias, neuralgias pós-herpéticas, né? Então, bom, tô aí com o Rafael, ele que é o autor aí do trabalho, que se dedicou a esse trabalho, né? Foi um ano aí de dedicação e como que a gente vai publicar, como a gente vai escrever. Foi bem interessante, bem legal. A gente conseguiu boas trocas aí também com a Luciane, né? Com a professora Sim. Luciane Balbinot, com o Marcos Brioschi. Sim. E, bem, relata um pouquinho o caso aí dessa publicação, Rafa. Então, eu vou contar um pouco a história dessa paciente, como é que surgiu esse caso, né? Eu estava na minha clínica, dia de semana, recebi uma ligação do pai dessa paciente, uma paciente de 11 anos de idade, e estava querendo saber sobre a termo. Se lá na clínica fazia. Eu falei, sim, faz, mas fiquei curioso, por que que você quer estar interessado, em que situação? Aí ele me contou que a filha dele já vinha 1 ano e 4 meses parando numa emergência de 10 em 10 dias para fazer analgesia venosa, uma dor muito intensa, no flanco direito aqui, região intercostal, e já tinha passado pela mão de alguns especialistas, dois ortopedistas, dois pediatras, neurologista, psiquiatra, já tinha realizado todos os exames possíveis e imagináveis, fez ultrassonografia, raio-x, cintilografia, ressonância, tomografia, e não havia um Aqueles, diagnóstico todos os fechado. exames clássicos, né? Sim, e aí não havia um diagnóstico fechado. Aí, como ele é de uma outra cidade aqui no Rio de Janeiro, eu pedi para que ele me enviasse os exames da menina, para eu avaliar, para ver se era viável ele vir à clínica, se deslocar. E aí ele me mandou os exames, eu realmente passei o pente fino e não havia nada ali. Eu, como trabalho com coluna há muitos anos, eu imaginei que pudesse ter alguma compressão ali na região dorsal, alguma articulação facetária bloqueada, pressionando um ramo ali intercostal. Isso não é comum da gente ver, mas eu já lidei com esse tipo de situação. E aí eu pedi que ele viesse, como não havia nenhum diagnóstico e os exames estavam normais, eu pedi que ele viesse e trouxesse essa menina. E aí, fizemos a anamnese, né, como padrão para a gente fazer um exame de termo. E aí assim que eu terminei a anamnese, ela me contou, a família me contou que essa dor tinha aparecido há 1 ano e 4 meses, sem história de trauma prévio, doença de base, não tinha nada. A dor simplesmente, ela foi passar férias na casa da família, com as primas, e certo dia acordou com uma dor insuportável no flanco direito e teve que ir a uma emergência. E aí eu estava climatizando, eu botei essa menina para climatizar na sala de exame, durante 15 minutos lá, e voltei, desci para conversar com a mãe novamente. E a mãe me relatou uma situação que eu fiquei realmente angustiado.
Ela me falou que a menina já estava, as duas últimas vezes que ela tinha ido a uma emergência, estava pedindo a Deus para levá-la, porque ela não aguentava mais dor. Você imagina uma menina de 11 anos falar isso, né? E aí realmente falei, não, tem que ajudar essa família. E assim que eu iniciei o exame, Fran, quando eu coloquei ali no padrão plano americano, já de cara apareceu uma imagem ali no flanco dela. É, hiperradiante, um hotspot, uma forma discoide. E aí ao realizar o exame de corpo total, eu percebi que além desse hotspot no flanco, na região dorsal, no PA, tinha uma imagem, obviamente hiperradiante ali em paravertebral, facetas, mas tinha uma imagem que vinha ali do centro da coluna, descendo em espiral lá para o flanco direito. E aquela imagem me intrigou, porque não era uma imagem característica de uma hipersensibilização por uma questão facetária. Era uma imagem, realmente, eu fiquei bem curioso. E aí eu falei com a família que no próximo fim de semana eu estaria na USP com os professores e nós discutiríamos aquele exame da Alexandra. Chocado, né? E aí, quando aí assim, naquele dia, depois que eu realizei o exame, eu desci com a menina para realizar o exame físico. Realmente tinha uma escala visual de analógica de dor, nível 9 nela, que ela estava relatando. Realmente tinha bloqueio facetário, eu manipulei a coluna dela, fiz tração eletrônica. Ela saiu melhor naquele dia, no estado geral melhor, mas aquela dor no flanco estava inalterada, não cedia. E Realizada, né? é assim, e era muito. Eu vou mostrar a imagem aqui. Vamos lá, Rafa. Vou mostrar um pouquinho das imagens térmicas aí para o pessoal. Tá joia. Vamos lá. Ó, essa aqui foi a imagem AP dela. Aqui está num primeiro plano. Então, pessoal aí que ainda não tem familiaridade com a termografia, essa é uma imagem anteroposterior, tá? De tronco. Então, aí a gente tá vendo a paciente de frente, tá? E esses círculos a gente chama de ROI, que é a região de interesse. Aí o Rafa vai complementar a explicação aí. Então, aqui a gente percebe nitidamente, aqui tem uma escala de temperatura, né, que vai de 30 aqui, o preto, e essa escala vai mudando a cor, até 36,2, que é a temperatura do BTT, aqui no canto do olho, a temperatura cerebral da paciente, né? A gente pega, calibra o equipamento a partir desse ponto aqui no canto dos olhos. Essa temperatura ela vai subindo de acordo com algumas regiões do corpo. Existem regiões caracteristicamente mais quentes, outras mais frias. Mas a gente percebe nessa imagem que há uma assimetria bem evidente num de mídio para o outro. É, a gente vê aqui uma discrepância de um gradiente térmico de 0,9. Graus Celsius, isso existe uma classificação dentro da. A gente usa a classificação do CIF, Classificação Internacional de Funcionalidade, e o ponto 9 é considerado uma alteração grave, representa 85,8% de alteração. É realmente muito discrepante. Até 0,3 graus Celsius é considerado normal. A partir daí já começa a sinalizar alteração térmica, né, no indivíduo.
E realmente tinha uma discrepância muito grande e batia exatamente com a área sintomática dessa menina. E tinha uma imagem aqui discoide, ó, na região entre T9 e T11 ali, das costelas. Aí, quando eu fiz a imagem posterior-anterior, aqui também está uma imagem em primeiro plano, com a gente, uma distância em torno de 1 metro. A gente vê essa imagem aqui, ó. Aí você vê uma hiperradiação, né, na região da coluna, tóraco-lombar, com desvio aqui para a região escapular de direita, região de romboide, trapézio, elevador de escápula, tudo muito discrepante em relação a esse lado. E essa imagem aqui, ó, esse trilho aqui descendo para as costelas me chamou a atenção. Tá? Essa imagem, eu fiquei em dúvida do que seria isso. Aí eu falei, vamos pedir a ajuda dos universitários, né? Da Fran, da professora Luciane, professor Marcos, que tem ampla bagagem em exame de termografia. E aí, quando eu levei essas imagens para São Paulo, e no intervalo da aula nós discutimos, quando a professora Luciane bateu a imagem naquela imagem AP no flanco ali direito, ela falou: isso aqui é um trigger point intercostal. Pela essa característica discoide, é um trigger point. Aí vocês imaginem, né? A gente pega um paciente com um trigger point de trapézio, elevador de escápula, romboide. É uma região altamente dolorosa ao toque. Você imagina um trigger point entre as costelas, onde a todo momento está sendo estimulado com o padrão respiratório. Então, essa menina estava realmente em sofrimento, né? E essa imagem aqui é que a gente considerou que seria uma neuropatia, né? Característica de uma neuropatia. E nessa imagem aqui, AP, plano americano, que é uma distância maior, a gente pega aí em torno de 3 metros, a gente vê essa imagem característica de face, mostra uma hipersensibilização central, né? Para característico de um paciente que vem num processo de dor crônica, onde começou aquele processo de Windapp que alterou todo ali do segundo neurônio, já começa a alterar esse padrão de via ascendente de dor. Então é característico realmente de um paciente com essa alteração. O que ficou marcado para a gente, existe uma. Eu baseado nessa metodologia australiana, tem um clínico chamado McNabb, que ele diz que uma história bem colhida e uma história bem fornecida pelo paciente resulta num excelente tratamento, né? Esse paciente recebe um excelente tratamento. Só que só foi possível fechar esse diagnóstico porque foi feito um exame de termografia. Por quê? Porque os exames tradicionais de imagem, principalmente ressonância, tomografia e até uma eletroneuromiografia, não pegam um padrão de alteração de fibras finas. É muito difícil um exame desse detectar esse Esse tipo é de um dos alteração. diferenciais de você aplicar a termografia nesses casos, né? E é mais Exatamente, casos aí exatamente. que Porque eu. envolvem as neuropatias, né? Sim. Fibra fina, né, Essa Fran? E questão que é um a exame tomografia varia funcional, né? É um exame que bastante. E o mais mostra a interessante função. ainda, Rafa, você está mostrando o caso de uma criança. É uma criança, né? Uma menina de 11 anos. Sim. E o que facilita muito fazer a termografia
essa questão de. É um exame de reações, né? Então, o pessoal aí que tem muito receio de fazer a tomografia, né? As ressonâncias, enfim, outros exames. Claro que cada exame tem a sua função, né? A gente tem que entender bem claro: a tomografia não substitui os demais por causa de casos de neuropatia. Que é o mais difícil, que é que envolve o pós-herpético, né? Sim, assim, foi determinante. Primeiro, a possibilidade de fechar o diagnóstico de uma paciente que já vinha em sofrimento há 1 ano e 4 meses sem saber o que tinha. Essa família estava completamente minada, assim. E a gente conseguir fechar, dizer para a família, ó, ela tem isso. Pior que seja a notícia, é confortante porque a gente já tem um ponto de partida. Porque você fechou o diagnóstico e você começa a fazer um tratamento adequado, né? Exatamente. O tratamento vai certeiro, Não né, é Fran? mais um tiro no escuro, Ex né? Uma exatamente. tentativa. Quem tiver interessado, até, o Rafael, nós publicamos esse caso, tá? Um caso clínico. Quem tiver interesse, vou pedir para. Eu sei que vocês estão no YouTube, mas entrem na nossa página no Instagram. Né, que é arroba IBTM underline termografia. E lá na bio vai ter um acesso para entrar no grupo no Telegram. Entrem no grupo que eu envio o artigo para vocês. Tá joia. Tá? Tá Para joia. aproveitarem o artigo também. Tá? E outra coisa que também é bem interessante, claro que aí você fechou o diagnóstico, né? Você começa a no... você cria Um norte, né? Seu tratamento interessante também, Rafa, para complementar aí, claro, a sua terapêutica e tudo mais, é o verificar o progresso, né, do paciente, a melhora dela, né? Exatamente. A Fran me orientou, na época, que eu acompanhasse essa paciente, porque assim, qual a terapêutica que eu escolhi para essa paciente? Eu conversei com o Dr. Bruno Cavellucci, um amigo nosso, que usa protocolos, terapêuticos assim muito similares. E nós optamos, essa menina, ela foi para levei para São Paulo. Ela fez um bloqueio em gânglio dorsal de T8 a T11. O médico que fez o procedimento considerava que talvez precisasse fazer 3 a 4 bloqueios, porque a janela de dor era muito ampla, de 1 ano e 4 meses. E não deu outra. Assim, com 4 dias do bloqueio, os sintomas começaram a retornar, né? E aí eu vendo assim a questão de custo também dessa família de estar indo a São Paulo para fazer procedimento, e como na clínica eu tenho esses recursos físicos, nós decidimos entrar com a terapia por ondas de choque. Muita gente conhece esse recurso por um trabalho traumato-ortopédico, mas nós desenvolvemos a terapia por ondas de choque para neuromodulação. A gente vem trabalhado com isso, tá? E tem resultados maravilhosos. Além disso, fiz o campo magnético pulsado, que é muito bom para essa questão de despolarização de membrana, de normalização, e a eletroacupuntura. Eu fiz também nessa menina. Vou até ver se tem uma imagem aqui. Não, não vou ter aqui agora. Enfim. A Fran me orientou que eu fizesse esse acompanhamento. Então, foi no momento 1, na avaliação. 2 meses após, eu repeti o exame e já mostrava uma diminuição do gradiente térmico ali. E com 8 meses, 7, 8 meses de tratamento, eu refiz o exame e a mudança foi muito significativa. Aquela região do flanco aqui, ó, essa imagem, que a assimetria térmica era de 0,9, ela baixou para 0,4,
que é considerado uma disfunção leve, em torno de 14,3% de disfunção, segundo a Classificação Internacional de Funcionalidade. Ou seja, teve uma redução muito significativa. A intensidade da dor dessa menina baixou de EVA 9 para EVA 2. Então, realmente teve uma mudança muito significativa. E aqui, essa imagem do flanco, do dorsal aqui, que era alteração, assimetria de 0,7, baixou para 0,2, ou seja, normalizou. Vocês veem, deixa eu tentar achar uma imagem aqui pós-tratamento, deixa eu ver se é essa. Já aqui, ó, aqui está mostrando 0,3, mas realmente chegou a 0,2. Para haver uma normalização desse gradiente térmico para uma neuropatia, papo assim para 6 meses a 1 ano para isso estar realmente normalizado. Mas o legal foi, primeiro, fechar o diagnóstico. Segundo, mensurar objetivamente a progressão, a evolução do tratamento nessa paciente. Porque quando a gente trabalha só com a escala visual analógica, é um parâmetro muito subjetivo, né? E a termo, ela te dá parâmetros objetivos de Eu acho resultado de que é conduta isso, esse que é terapêutica. outro divisor de águas quando você aplica a termografia. É a Sim. quantificação e a depois, Exatamente. através da captura de imagens, quantificar e verificar a evolução do seu paciente. Isso é fundamental, verificar se a sua conduta está sendo correta, se a Isso sua dá para a aplicação gente é. ajustar o plano terapêutico, né, Fran? Porque a gente tem ali a quantificação. Então a gente trabalha quando a gente usa a termo, a gente consegue juntar o parâmetro qualitativo ao quantitativo. Isso é um diferencial absurdo. E esse é o diferencial de você usar termo juntamente com a CIF, né? Exatamente, E exatamente, quantifica, qualifica e codifica, né? Então, para o exatamente. paciente, isso fica muito mais claro. E para nós também, né? Sim, Para documentar tudo isso. e exatamente, e principalmente para nossa classe, né, Fran? A fisioterapia é muito importante esse tipo de resultado qualitativo e quantitativo para a gente corroborar procedimentos que a gente utiliza na terapêutica de pacientes, principalmente pacientes com neuropatias que são assim são nebulosas, né? Hoje, há 20 anos atrás, quando eu fiz a formação australiana, tinha uma estatística que 1/3 dos pacientes que procuravam serviço de traumatortopedia, na verdade, não tinham qualquer questão musculoesquelética, era uma questão de neuropatia, dor referida, e hoje esse número já chega a 50% quase. Então, você ter essa mensuração é muito legal. É muito legal. E isso foi graças a, assim, uma coisa que eu defendo muito, né, nessa pós, lá da USP, dos professores. Primeiro, o nível científico do corpo docente ali é maravilhoso. E o segundo é a troca. A turma é mesclada com médicos, dentistas, fisioterapeutas, ou seja, são áreas multidisciplinares dentro do ramo da saúde, e essa troca é muito rica. A gente conseguia, né, trazer uma situação de uma profissão para outra, realmente Tem uma te troca, faz né? É pensar fora da multidisciplinar a caixa, né? habilidade. Total, Rafa. Concordo Isso é muito plenamente legal. com Muito legal. você. E É uma hoje, abordagem muito Fran, essa. ampla, ela não é do médico, ela é de todos os profissionais da saúde, né? Elas Exatamente. complementam, um complementa o outro. Exatamente. Exatamente. E eu acho que muito legal para o fisioterapeuta,
a oportunidade de conhecer esse recurso e se verticalizar conhecimento, é que a nossa análise, a gente vê um todo, né? A gente tem uma análise mais funcional do paciente e a termo é um elo que faltava, assim. Eu vejo, assim, não vejo, sinceramente, as minhas avaliações de paciente, eu não vejo a anamnese e o exame físico sem o elo no meio da termografia. Eu acho que esse casamento, uma anamnese bem feita, uma termo, um exame de termo dentro dos padrões, dos parâmetros que tem que ser feito, e um exame físico baseado no que você visualizou na anamnese e na termo, cara, não, é impossível você não fechar um diagnóstico preciso e escolher uma terapêutica mais adequada para esse paciente. E é impossível você parar de usar Não tem também, né? como Mas eu mais, sou suspeita não para tem falar, como então. desver. Depois que você vê, não tem como mais. Não tem como. É muito legal. E Rafa, você tem alguma outra história aí de neuropatia também, já que a gente está abordando, claro, aqui é a Tem neuropatia sim. Eu pós-herpética? tenho mais duas. Primeiro uma. Ah, eu não falei. Eu tenho um canal no YouTube que eu criei em 2016 para pacientes de coluna. Porque assim, eu via. Eu, apesar de ser da área de saúde, ser especialista em coluna, em 2014 eu tive duas hérnias de disco lombares com ruptura de disco, e eu vivenciei na pele do paciente toda aquela história da hérnia. Então, uma coisa é a gente estudar, aprender, e outra coisa é vivenciar. Então, isso me Essa deu daqui. uma possibilidade de crescimento profissional muito grande. E aí, eu desenvolvi uma metodologia baseada no conhecimento que eu tinha de autotratamento, porque eu realmente ficava frustrado. Eu nem sempre conseguia conciliar horário com os profissionais que eu confiava para mexer na minha coluna. Às vezes eles estavam em outro atendimento. Muitas vezes a minha dor era de madrugada. Então eu precisava otimizar a minha semana, usar as horas da semana a meu favor. Então eu criei essa metodologia e deu muito certo. E eu comecei a ensinar isso para os pacientes que eu atendia na época. E assim, eles sempre vinham com perguntas de primos, vizinhos, que também passavam pela mesma situação. Aí eu pensei, vou ficar sem vergonha, vou começar a gravar uns vídeos no YouTube para dar uma orientação para essa galera aí que está querendo, está com essa necessidade de informação. E a coisa cresceu muito. Em 4 anos o canal cresceu muito. Hoje já são muitos países assistindo. E isso é curioso porque traz pacientes assim de tudo quanto é canto do Brasil. E aí veio à minha clínica uma paciente de Belo Horizonte, que deixou um depoimento lá no canal, que tinha uma hérnia de disco e que estava com uma anestesia grande na região pélvica. Bateu na hora a síndrome da Caldequina, né? Eu falei, indiscutível, aquela anestesia em cela. Aí eu falei que ela tinha, ela falou, pô, não, eu nem sabia que eu tinha isso, foi ler a respeito, ficou apavorada e veio para Niterói para passar por uma Tratar. avaliação e aí fiz a termo. Então, eu estou acompanhando essa paciente e também um atleta de rally que se acidentou no Rally dos Sertões de quadriciclo e teve uma fratura trocanteriana no fêmur direito. E no fêmur, no quadril esquerdo, explodiu o rebordo do acetábulo e a cabeça do fêmur fez uma neuropraxia no ciático. E assim, do local do acidente até o hospital, o socorro dele demorou 5 horas, porque realmente estava muito no interiorzão lá no rali. E essa neuropraxia de 5 horas causou um dano funcional muito grande no ciático dele. Anestesia do joelho para baixo, paresia completa, enfim.
E quando eu fiz a termo desse paciente, ainda estava na, na. Era, estava na Eu lembro metade desse da caso. pós. Nossa, Lembro. muito. A disfunção muito grave, né, Fran? É, em torno de 2,2 graus. Assim, a imagem térmica era completamente fria naquele. Hipo, e fria não, Sim. hiporradiante, no Muito lado bem. acometido. E eu estou acompanhando esse paciente, vem fazendo, ele está evoluindo, nossa, inacreditável a evolução dele. E estou registrando porque a gente quer coletar muito material para estar publicando isso. A gente quer fazer Para trocar trabalho em cima. informações, né, Rafa? Para trocar Oi? informações. Sim, O lógico. importante é publicar, fazer publicações Exatamente. de estudo de caso mesmo, esses casos que, igual Exatamente. você falou, né, ele se acidentou e teve toda essa disfunção devido a esse É. acidente. Acho que o mais interessante é documentar, documentar, Isso. escrever, E publicar. aqui, né, Fran, aqui na clínica eu atendo atletas profissionais. E volta e meia eu pego um atleta com uma disfunção neural ali, que a termo. Nenhum outro. É impressionante, pessoal. É, nenhum, essas alterações funcionais sutis, nenhum outro exame pega, a não ser a termo. A termo realmente ela consegue te dar parâmetros muito fidedignos de análise. E isso é assim, dá um diferencial muito grande para a conduta que Para você vai diagnóstico e eleger. tratamento, né? Exatamente. Diagnóstico e tratamento e Exatamente. acompanhamento. É Tá isso aí. bem. O nome aí da sua. O Fran picotou aqui o áudio. Repete para mim a pergunta. Quem quiser te encontrar aí em Niterói, como que faz? Ah, é. O site da clínica é www.findsaude. FIND de dado, saúde.com.br. É. Eu vou escrever aqui para o pessoal, para o chat, quem tiver Sim, interesse. Vai sim. ficar aqui E embaixo, pessoal. o canal no YouTube, Fran, é Rafael Souza. É um nome comum, mas se achar um narigudo lá, sou eu. Combinado, então, né? Achou um narigudo falando de coluna, então é Falou, você. é, achou um narigudo. Ah, até aproveitar aos colegas aí fazer um anúncio. A gente está vivendo essa questão da pandemia, está mudando muita coisa em relação a procedimentos de atendimento, teleatendimento, é uma coisa realmente inovadora, né, para a gente. É uma situação inusitada. E aí eu me dediquei nesse período em que a gente teve que dar uma brecada nas atividades presenciais. Eu desenvolvi uma plataforma, um produto que eu vou lançar agora no final do mês, que é uma consultoria de 45 dias para quem tem ciatalgia, para uma metodologia para fazer, potencializar a semana concomitante a um tratamento que essa pessoa esteja realizando em casa, para fazer em casa. E no final de agosto eu estou lançando uma plataforma de assessoria online para a coluna, que é mesmo. A visão do que a gente está percebendo que a A medicina, a necessidade não está fisioterapia vai caminhar alta. agora, né? E aí, tô no coro aqui. Mas vai dar tudo certo. Vai Vai dar sim. tudo certo. Parabéns aí pela. Essa é a tendência, não só na fisioterapia, né? Na área da saúde no geral, até medicina, né? Até os laudos, até mesmo por termografia à distância. Então, essa já é uma realidade, né? O que a gente esperava aí que acontecesse daqui a uns 5 anos, com essa pandemia, acelerou, e quem se adaptar mais, eu digo, vai ser menos, né? Mas, enfim, queria agradecer, Rafa, por ter aceitado e trocar um pouquinho.
as informações, passar um pouquinho a dica, né? O diferencial da especialização ali na USP, né? A troca e a publicação aí desse caso, tá? Então, eu também gostaria de agradecer também pela transmissão aí ao Carlos Dalmaso, o professor Eduardo Borba Neves, que nos ajudou muito na publicação. E o pessoal que ficar em dúvida, se quiser aproveitar, mandar pergunta, ficar para depois, envie, que a gente repassa para o Rafael, tá bom? E, Fran, eu queria agradecer, realmente não é porque eu estou aqui na sua presença, é uma honra estar aqui, a gente está fazendo essa live hoje. Pessoal, a Fran realmente é uma profissional muito diferenciada, não somente pela qualificação técnica que ela tem, né, assim, muita bagagem, muita experiência nessa área de conhecimento. Mas é uma pessoa realmente que ajudou demais os alunos, assim, que companheira mesmo, que estimulava, que buscava sempre trazer mais novidades para a gente. Então, assim, realmente foi muito gratificante. A gente, óbvio, a gente fez uma instituição, duas instituições, né, um instituto e a USP, que são duas referências nacionais, mas assim, a Fran, a professora Luciane, professor Marcos, professor Wallace, professor André, nossa, o corpo docente é realmente muito diferenciado. E valeu cada ida a São Paulo para aprender e estar tá com essa turma aí. E assim, eu que eu brinco com a Fran, né? Tô colado aí igual chiclete, não vai se livrar de mim. Mas Obrigado, ainda vou sugar muito esse conhecimento dela aí não, a gente está e aqui para quero ter trocar. a honra de poder ainda publicar muitas coisas com a Fran aí, porque realmente é um ícone, é um nome dentro da termografia no Brasil e no Obrigado, mundo, né? Rafa. Porque assim, Obrigado mesmo. eu não sei se vocês. Provavelmente não sabe, mas teve um congresso nos Estados Unidos há pouco tempo agora, e essa turma do Brasil levou um nível de conhecimento técnico e científico para lá que o mundo realmente ficou preocupado com essa turma daqui. Essa turma está fazendo barulho. Rafa, fico até lisonjeada com o seu recado. Agradeço em nome do corpo docente das nossas três especializações dentro da USP, né? Nós estamos com um corpo docente que a gente está né, totalmente conectado com a ciência, com as publicações, com o que tem de novidade. E como você disse, né? O ano passado a gente teve a oportunidade de ir para um congresso da Sociedade de Tecnologia. E assim, o Brasil, ele é referência, nós somos referência, a gente tem que levantar essa bandeira. Profissionais aí da Abraterm, da Associação Brasileira de Termologia Médica, que nós estamos totalmente envolvidos e comprometidos com a termografia aplicada à área científica, né? As publicações, um dos meus objetivos também dentro da pós sempre foi encorajar os alunos a publicarem, né, os casos, como é tudo muito novo, e nessa área da fisioterapia a gente tem grande dificuldade de, além de usar a escala visual analógica, usar outras ferramentas de quantificação, né, além de outros testes, claro, mas é essa quantificação, esse diferencial que a termografia traz. Então, muito obrigado por essa mensagem, agradeço de coração. E estamos aqui à disposição sempre que surgirem esses casos mais, vamos dizer, difíceis, né, cabeludos, a gente senta, a gente estuda, vamos trocar informação e é isso aí, vamos seguir em frente, tá bom? Isso Então, aí. agradeço mais uma vez, Rafael, e pessoal, sigam aí o nosso canal IBTM no Instagram, a gente está com IBTM underline termografia, tá? E agradeço mais uma vez aí as palavras do Rafael, realmente
vamos dizer, o time termografia aqui na USP é um corpo diferenciado, vamos dizer assim. Eu me sinto lisonjeado de propagar um pouquinho, esse pouquinho que eu sei, tá bom? Então, mais uma vez, obrigado, Rafa. Obrigado, Fran. Tá aí nossa Fran. Referência. E a turma também aí que está assistindo a live, eu fico à disposição também para qualquer esclarecimento. Nós temos aí, estamos com lives semanais e agora às 20 horas, toda quarta-feira, tá bom? Um abraço a todos e até breve. Boa noite, pessoal. Boa noite, Fran. Obrigado pelo convite. Boa noite. Pelo histograma, a mais inflamada é... Sejam bem-vindos ao nosso módulo avançado. E no caso da termo, a gente vai encontrar muito mais fácil as alterações de C6. Olha só esse paciente aqui, ó. Então, falando sobre as radiculopatias, vamos fazer uma revisão rapidinho aqui e colocar um contexto diferente para vocês verem como que é, tá bom? Então, quando a gente for fazer a avaliação da imagem termográfica, a gente tem que fazer o mesmo raciocínio que ele fez lá nesse capítulo do livro, tá? É super espinhal. No super espinhal aqui, ó. É. A imagem que vem próximo ao acrômio, tá? Ela vem antes do acrômio. Ela sempre vem um pouquinho antes. Então, significa que o quê? Eu posso ter um padrão hiperradiante paravertebral alto, uma hiporradiação na face lateral e frontal. A gente pode ir atrás dos pontos hiperradiantes ou de áreas hiporradiantes. Então os dedos eles vão ficar assimétricos termicamente, né? E o que vai chamar, o que a gente vai ter que cuidar nessa hora é em relação às neuropatias. Ela vai ser sempre maior do que a parte inferior do joelho normal. Então ele vai manter esse contraste invertido. É, você vê que não muda rápido a temperatura, né? Ó. É esse. O que ele conseguiu concluir mais é que a temperatura tem uma relação direta com aquela temperatura. Uma relação significativa. Agora a gente também não precisa ficar preso ao número. Porque se você ficar preso ao número, você vira muito... Fica muito claro, né? Se você olhar, você já olha a imagem, você já vê que tá... A ponta está mais hiperradiante. Então, pronto.